Wakeboard Goiânia. Eu estou girando por toda a Goiânia. E eu estou aqui perto dos meu amigo aqui com um carro de boi. Tá com um carro de boi aqui em Goiânia. Meu amigo ali tá ali, ó. Nós estamos aqui filmando eles aqui, girando por toda a Goiânia. Ele tá aqui parado aqui, ó, descansando aqui, porque não pode ser o tempo todo aqui. Então nós estamos aqui, eu e meu amigo está aqui, ó. Ó, nós dois estamos aqui girando e tocando o berrante para quê? Para que toda a Goiânia possa ouvir, né, amigão? Ouça o som do berrante, Goiânia, presta atenção. Wakeboard. Segura, peão! Nós estamos aqui com a boiada entrando em Goiânia. Uma Goiânia, presta atenção. Meu amigo tá aqui, ó. Wakeboard, vamos nessa? Wakeboard, presta atenção.